borra de sua fronte cansada, o suor que banha seus filhos, revelando o afago diário ao final da tarde de todo dia. Seu abraço, suas palavras e o seu olhar residem permanente no nosso coração, guardando em nossa mente suas histórias e ensinamentos de um pai presente. Mesmo com as dores do tempo, nos mostra a vida e os seus caminhos, o trabalho, o parco, o salário, sua labuta honesta, o amor farto de uma paz infinita, de um imprescindível homem que nos carrega no colo e com muita alegria chamamos de pai. De um imprescindível homem que nos carrega